Bem-vindos, estou ali em casa, mais uma segunda-feira, estamos aqui, estamos aqui, como sempre, já sabem como é que é ter -se as segundas-feiras, é nóis, é nóis, é é let's go! Pá, bem-vindos! Hoje o que é que temos na agenda? Tema da atualidade, né? Hum. Tema da atualidade, mais um, let's go então, pá! Nós estamos aqui <laughs> para falar sobre um... a... Chacuena, Shakari. Shakari. Não sabe, não fala, espera os outros falarem. Aliás, é, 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 é não me dá miúda. Shakari Richardson. Exatamente, bomba. Ah. Epa, yeah, estamos aqui para falar sobre a Shakari hoje, né? Uma jovem atleta lá dos States, que pá, a miúda corre, que corre, tchique. Uhum. Chique, Ela né? ah, foi mesmo, ela é mesma mais ganhou mais rápida né Do sim da América da América, da América yeah. só? Yeah. ok ainda yeah. não, não sim, temos sim. Olimpíadas ah. também fica difícil de saber mas ah, nesse momento okay. yeah. Yeah, mas tá também com uma é mulher mais rápida né não sei se tem alguém mais rápida que ela mas pronto já. Yeah. Uh -huh. hoje estamos aqui porque pronto uns sabem outros não sabem ela foi pronto foi casada como é que é? Fumar Liamba! É tá Ela foi desqualificada Nossa. porque. Sim, depois de, ganhar, depois de ganhar a corrida de 100 metros. Yeah. Né, nas, como é que se diz nos trials, Nas provas, nas provas de acessos às Olimpíadas que vão acontecer agora, no ah, próximo mês, né? Uhum. Uh, pronto, ela foi suposta a um teste padrão, né? Yeah. E acusou lá a tal. Liamba. Exatamente. <laughs> é isso aí, ó. Isso, <laughs> é. <laughs> pronto, já. Mas é, é, é bom dizer que a, a, a essa tal maconha Maria Joana, uhum. essa weed que vocês estão a falar, uhum. no estado dela é legal, já viste? Ah, mas não tem nada a ver. Não yeah. tem nada a ver ah, com o desporto. Pois, só que no estado é legal, mas no desporto é outra cena, né? são outras regras e pronto. Uhum. E ali não é não é? Legal, né? yeah. Também, olha, agora um caso à parte, né uhum. foi de brincadeira, também é bom dizer que eu soube isso há pouco tempo também, que a mãe dela faleceu há pouco tempo. Também. Yeah. E ela foi até foi criada pela avó. Uh -huh. E pronto. E ela até soube que a mãe faleceu através de jornalistas, está a Isso é que é uma cena mesmo... Yeah. Yeah, e pronto. Com isso tudo, ela depois veio, veio né, depois dos acontecimentos, há pouco tempo ela lançou um... Teve num programa lá dos States, uh -huh. a dar o, o parceiro dela e disse o porquê. E pronto. Deu... deu uh, Mostrou as opiniões, explicou, né? yeah, explicou as cenas dela, como ela viu as cenas e, o, e aquilo que ela estava a passar no momento. Então, vá, com isso tudo, quem quer pegar. Olha, eu, a primeira vez que eu vi a, a miúda até, eu fiquei bem, bem, bem feliz, fiquei bem panca, porque eu vi, eu vi aquele vídeo, ela depois, acho que foi no, na corrida dos 100 metros, ela uhum. correr e ter com a avó, ver tá yeah. bem yeah. isso também. durei mesmo, yeah. juvei yeah. mesmo lágrimas. E yeah. yeah. a disse, mim também. senhora, a grande com é A mim avô. também, foi mesmo bem E me depois, sim. eu não sei, li, li em qualquer lado que a mãe dela tinha falecido, então tipo, foi a avó que lhe... Que lhe ajudou nos últimos tempos. Uma cena assim. Não, a né? avó dela é que é? lhe mesmo. Yeah. Yeah. Olha, yeah, então, yeah. me e e ela então Ela até mesmo a falar depois do 100 metros acho que ela até dedicou mesmo. E a. Não tenho certeza, que... mas ouvi também yeah. lhe coisa assim. Ah, yeah. então curti mesmo bem dessa cena. E agora, tipo, vês aquela fogo deixou jeopardized yeah. de Jeopardize. Hum. Isso tudo, estás a ver? Pô, eu não, não sei onde que eu canto com a, como como a cabeça. Não, mas lá está. Não é bem assim, eu sei. Lá mas está, sei. mas lá Como está. Como assim não é bem assim? Porque, não, yeah, porque ela, por porque exemplo, é. ela, ela quando veio cá falar, ela disse que foi a maneira que ela usou para lidar com a situação. Quando cada mãe tem para lidar Sim, com a, e, com a, e, a dor. Sim, tipo, esconder a dor. Ela disse que foi a maneira que ela... Yeah. Cada pessoa, tipo, grieve da sua maneira, não é? Yeah. E a maneira que ela teve foi essa. Uh -huh. Só que pronto, é aí onde é que eu pego e digo, mais uma vez, produto, produto de uma família dysfunctional, estás a ver que é mesmo yeah. assim? Eu, para mim, é aquela coisa. Fogo. Nós estamos a falar de uma miúda que um futuro psh, yeah. dá logo para ver ali naquele yeah. pequeno curto espaço, aquela corrida ali de 100 metros. De vez, uh -huh. que pá, ela mesmo aqui muitas medalhas de ouro vão chover. Que é mesmo assim, yeah. e de repente, e pá, a mim faz-me questiona. Questiona-me quem é que está ao redor dela, quem é que são os managers dela, quem yeah, é que man. é o conselheiro dela, quem é que é os, quem são os alicerces yeah. dela, estás a ver. Yeah e mais uma vez, pá, alguém que teve tem, ainda tem, porque ela foi suspensa por um mês tanto é que ela vai perder a oportunidade de correr no, na prova individual, que é a prova dela dos 100 metros mas se for escolhida para o time da América, uhum. que também é um se ela vai poder fazer parte destas fetas, né ah, okay. e yeah, ainda ainda vai ter, okay. porque é uma cena que acontece lá já quase no fim uhum. mas o tipo é sempre aquela cena ela, ela veio ao mundo pelos 100 metros mas yeah, yeah, a, yeah, yeah, a prova yeah. individual é sempre aquela yeah. cena e pronto, eu pessoalmente, eu, eu soube dela por causa desse, desse escândalo, estás a ver? Ah e não, é, eu, eu não lhe conhecia, conhecer é, ela por causa, eu não lhe por, causa, por causa, as pessoas estavam a falar mal do cabelo dela, das unhas, hum. da maneira que foi e a assim, yeah, foi dessa maneira que eu descobri é. ela. Ah, então quando e descobriste é, eu, mas, ela, ela ainda não tinha esse não, teste, não nada? Tinha, não tinha, porque todo mundo estava a falar não. que é a hora só como é que ela, tipo, Está yeah. nas provas assim, que <laughs> esse cabelo, com as unhas, não sei o representar Eu, eu dizer mesmo tipo, o que é que isso tem a ver? Isso não Sim. tem nada a ver. Aqui o, a o, o que importa é aqui é, o é é o dom, estás yeah. a ver? Yeah. Se ela quer povo, um, como é que chama-se? Wig? Peruca. Peruca verde. Isso é Isso é a cena dela. Yeah. Yeah. Isso não tem nada a ver contigo. Yeah. E uma cena que eu não curto nada é que. Tipo, o people no início tava a acusar ela, né? Há ah, muito uhum. ghetto, não sei o quê. O nosso próprio people mesmo, os yeah. blacks até em cima dela. Pois acontece uma cena dessa, já querem vir com racismo e não sei quê. Yeah. Então é aquela cena, ok. Estás yeah, yeah. aqui a difamar o teu people, que é mesmo assim. Yeah. Mas quando se trata de uma coisa que nem sequer tem a ver, no, na, no meu ponto de vista, nem sequer tem a ver com racismo, já estás a querer vir porque yeah. ah, é racismo, é racismo, é racismo. Yeah. E não é racismo, yeah. tu estás a falar mal de, de. Tipo estás a tentar pôr o teu yeah. próprio people down. Yeah. Vamos yeah. falar sobre isso. E esse racismo. Pois. Pois. Ah, pois. Yeah. É verdade, tipo, é verdade. Não gostei é verdade. nada mesmo. É verdade, não mas, nem um pouco. Mas o povo é sempre assim, o povo. Isso -se, é o passatempo do povo, tá? O povo, do e, é, negativo, aí é, e depois é aquela coisa, uma novidade, que né? é? Quer participar dessa novidade? Tu não corres como ela, não tens o dom dela. Uh -huh. Não lhe conheces, não fazes parte do círculo dela, da única maneira que achas que consegues participar é criticando ou, uh -huh. ou estar ali a por embaixo, não sei o quê. E depois alimentas esta energia e podre, é mesmo assim. Uh -huh. E depois aparece uma situação que ela pronto, chumba lá no, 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 no teste, uh -huh. né? Então aí já, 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 já é. Já és black, já estás yeah. a dizer não sei o quê, yeah. já é yeah. por que tudo piso, é estás a dizer? Yeah, é é, é aquela mesmo. hipocrisia que oh, o povo gosta. Eu disse mesmo, disse uh -huh. é mesmo, vocês mesmo. Ai, ó. Eu... Yeah. Yeah, nem vou falar. Uma, c... não... yeah. vai, vai, vai. Uma cena a mim que me irritou também muito, sabes? É o quê? Vibo é dessas celebridades mesmo consagradas, estás a ver? Uh -huh. Por exemplo, a Viola Davis, aquela yeah. do Hot uh -huh. Girl, é da, yeah. a moeda, é a Right? Yeah. Há mais black que tem black aí na... Não, estou a dizer a no... pura que é boa atriz. Agora, você ah, é mais black, popular. ela é a... não, escolinha. Não, ela não é mais black, não. Ah, ela é lupita. Não, não, estou a dizer, na senso, ela apoia boa black people ah, sim, e não sei o quê, estás a ver? Uhum. Yeah, eu estou a ver, tipo, não só ela, mas outras celebridades também, tipo, mesmo uma de, tipo, sentir, tipo, pena, estás a ver? Tipo, ai, estamos contigo e força e -se, não sei o quê, eu ainda não vi ninguém a vir e a dizer que tipo, ela, a atitude dela não foi boa. Para mim não foi boa. Uhum, yeah. Ela sabe as regras do jogo, estás uhum. a ver? É condolências mesmo, tipo, e yeah, a mãe dela faleceu. Uhum. E ah ok, mas tipo, Fogo, tu estás tu ali, tu estás. A tua mãe de certeza que te queria ver vencer yeah. vencer whatever, que tu estás uhum. ali uhum. nele, metido, não é? Eu acho que ela fogo. Mas fica bem difícil comentar esse tipo de cena não, porque, tipo, já, são os sentimentos e não sei o quê, mas ela, para mim, ela agiu mal. Ela estava numa competição, ela sabe que ela não pode fumar, existem regras, ela foi e quebrou as regras, agora é arcar com as consequências. Yeah. E é como estavas a dizer, ela por acaso até agiu muito bem em assumir. O a erro conhecer. que ela cometeu, mas agora esses people consagrados aí deviam estar-lhe a dar conselho, não é? Tipo, ah, porque estamos contigo e tal e tal e tal e tal, e não na parte que a mãe dela morreu, mas na parte que ela agiu mal hum. no desporto em que ela está, tá a ver? Pá, uma pessoa nunca vai saber o certo, né Mas uma cena que eu queria dizer, tipo, aquele vídeo que ela que ela, que ela fez naquele aquele vídeo, é? a participação naquele programa do States, né que é um vídeo que está circulando, né? Ela teve uma atitude, caraças, meu. Eu vi ali uma miúda de 21 anos uhum. e, tipo, a atitude dela fez-me logo ter compaixão para aquilo, aquilo que ela passou. Tipo, eu, eu já nem vejo, tipo, que ela fez mal. Fez, tipo, já, yeah, ela claramente teve mal, estás a ver? Como teve um mal. um erro? Sim, mas é aquela cena, pai. Eu vejo uma miúda que está, porra, 21 anos, meu. Mas jovem mesmo, que é mesmo assim, com um futuro mesmo é, brilhante à frente dela e tudo mais. Só que, pronto, uma pessoa não conhece o background dela, estás uhum. a ver? Uhum é aquilo que eu estava a dizer para mim eu vejo um dysfunction eu acabaste de dizer a mãe dela de certeza queria ele ver vencer não sei o que mas seja lá que foram as circunstâncias que que são que uma não sabe a mãe dela não lhe criou estás a ver ela cresceu com a avó e depois o pai está na, tá na foto não está não sei estás -se a ver uhum. os tios, os irmãos existem, não existem estás a ver porque é assim uma menina que tu vês ali ela pô, tu vês ela mesmo gueto mesmo vês que ela, o background dela não, não é um background à toa estás a ver uhum. Então, depois tu tens a oportunidade de, de chegar num, num patamar onde estás exposta, tipo, a, tua, a tua vida muda do, yeah. do, da, dia para, do, da noite para o dia, estás a ver? Eh, tens sponsorships, eh, patrocínios atrás de ti, tens pessoas a quererem trabalhar contigo, eh, marcas a, a aliciar, dinheiro a chover e não sei o quê. Então, e, e a equipa, estás a ver? E a equipa depois para pa tomar conta daquela cabeça que não deixa de ser 21 anos, meu. Yeah, yeah. Estás a ver? Uma miudinha, depois. Vai-se lá saber o que é que ela passou. O que eu curti mesmo nela, que me fez mesmo olhar para ela com, com uma maturidade e com um prazer de estar a olhar para ela e a ver aquele programa, foi da maneira que ela lidou com a cena, mesmo. ela deu os peitos à bala, mesmo tipo, sem desculpas, sem nada. Ela disse: mesmo, ah, Eu sei o que eu fiz, não foi, não foi certo. Epa, no momento também estava a lidar com a, com a morte da minha mãe. Eu até vim saber pelos jornalistas que foi logo um trigger point, estás a ver? Uhum. Um ponto de gatilho descontrolei perdi, não soube controlar minhas emoções, não yeah. soube como lidar, e a maneira que eu encontrei para lidar com isso foi o weed, estás a ver? vais lá saber se ela cresceu no meio a fumar weed, se for preciso já fumar weed, já há muito tempo também, ou não, estás a ver? Só que aquela cena, tipo, uma cena que te vem de repente, tu descontrolas, vais logo no teu refúgio, no teu refúgio é o quê? Nesse caso foi foi, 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 foi weed, estás a ver? Podia ter sido uma, uma companhia de, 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 já de muito tempo lá do bairro dela que podia lhe puxar para uma fezada, seja lá que for, tipo... É como ela disse, foi uma maneira que ela arranjou de esconder a dor, que estás a ver? Uhum. Só que caiu-lhe mal, já caiu-lhe caiu mal, mas da maneira que eu vejo ela a entrega, ela falar sobre a cena, vejo mesmo que é uma miúda que passou por um mistake, é mesmo assim, mas que já, já overcame, já é? ultrapassou. Já ultrapassou. Ela mesmo, da maneira que ela fala, da maneira que ela encara aquela verdade mesmo, sem desculpas, sem nada e... E, epá, aconteceu, aconteceu, bola para frente. Para mim, ela já ultrapassou. E ela, a partir daqui, vai ser muito melhor, meu. Hum. Lá está. Tu, tu começas a atingir certos patamares na vida também. Esses momentos, às vezes, é bom mesmo para tu também abrir o olho e ver. É isso que eu ia dizer. Eu tipo, quem é que está à tua volta, condição. meu? Vai buscar profissionais, meu. Vai buscar profissionais. E é aquela coisa, às vezes, tu até podes estar a querer vir buscar e dar. Um, trabalha os teus, estás a ver? Mas se os teus não estão a mostrar competência, hum, manda todos fora, hum. que é mesmo assim. porque porque não é, só, porque não é, é, só, não é só ser black, meu. Yeah, isso não é, é só black, importante. é ser black e tens que viver a cena de black na, na sua verdade, estás a ver? Não é ser black só porque estou yeah, aqui contigo, yeah, yeah, my bro, my bro, uh -huh. yeah, minha cista, minha cista, né, pia, meu, isso de boca todos temos. Vai buscar blacks profissionais que existem, estás a ver? Ah, e, e pronto, se, se acontecer que não, que não vai ser o teu tio ou a tua tia, seja lá quem for, teu amigo, quem tu cresceste Manda fora, se não é profissional, não é competente, não, não, não pode estar ao teu lado, porque tu já mostraste que és de um nível muito superior. Obrigado. E o pô, parece um animal ali no, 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 no track, meu. Cancela. <laughs> aquilo é uma brincadeira. Não, isso meu. É muito, isso é muito, ela muito tem um obrigado. futuro mesmo brilhante e eu digo mesmo, eu gostei de ver ela na televisão. Ela mesmo a dizer, pá, já aconteceu, já aconteceu, bola para frente, já falhei mesmo. Pô, com chess mesmo, ela está ali a falar e depois eu mas só fico a pensar não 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 não, não. muitas vezes é não, que ela, que ela não muitas eu? vezes as pessoas fogem refugiam entram, entram na mentira não, fogem não, não aceitam a responsabilidade ela assumiu a responsabilidade no total então, mas é, eu acho que é assim mesmo que tu tens que sim Numa mas, situação eu, dessa, sim é mas enquanto é. para mim, pode pode mim acontecer pode também do outro lado. não muitas das vezes acontece o contrário para mim ela mostrou grande coragem grande caráter grande é. coragem grande moral mesmo e ela mesmo disse e, e oh, fuck, só para tu ver onde é que essa miúda mesmo, a cabeça dela foi. Eu peço desculpas aos meus fãs, meus patrocínios, minha família, né? E até os haters que estão ali hating. Eu também vos peço desculpas. É pá, pá, mas peça miúda mesmo, é mesmo assim. Miúda mesmo. Pumba, meu. Pumba, para a frente é ex mesmo. Mas de uma cena de nós também. Normalmente quando tem esse tipo de, de situações, essas pessoas são instruídas minimamente no que dizerem. Eu tá também pensei bem? nisso. Eu, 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 uhum. eu, eu mas ela tem cara e eu não vi. E a... não, eu sim, não também... vi. Isso ela tem mesmo. cara que ela é mesmo tipo. Yeah, olha, até, até podia ter alguém, okay. mas ela não foi Muita ali a letra. Não não, ela... não, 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 te... ela falou o coração dela. Yeah. Por mais que alguém lhe instruiu ou não, eu estava ali a ver mesmo, eu consegui ver o coração dela. Às vezes, ela está a falar abertamente. Pelo menos foi a percepção que eu tive. Hum. Eu, eu fiquei mesmo procurando. Porque eu disse: normalmente, nessas situações, tem as pessoas que vêm, te, é. vão te instruir, porque ela, ela é um diamante. Ela ali é uma galinha de ovos de ouro para quem quiser. Quem tiver hum. dinheiro e saber explorar a cena. Hum. Então, vai, vai ter muita pessoa ali na corda dela querer lhe. Ah, vou-te ajudar, vou-te fazer não sei o quê. Então, eu pensei logo nessa cena, mas eu comecei a ver, ela está ali mesmo. E a, ela está ali a falar o coração dela, ela verdade dela de mesmo. Essa, esse tipo Eu vi esse de... mano. Eu vi nesse e isso é que uhum. me fez mesmo olhar para ela mesmo com outros olhos mesmo. Fox, e senhor meu, Então mas com mais... isso tudo, uhum. tu achas que deveriam ter sido? Uhum. Achas justo? Então o que aconteceu? O que okay. que, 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 que Ela foi desqualificada. Sim, sim, sim. Ah, sim. Okay. sim. porque ela quebrou okay. as regras, né? Okay. Essa coisa que estão a dizer, uh, um dos slogans estão a dizer, Olympics don't cheat, Shakari. Como assim don't cheat, Shakari? Há um slogan que está agora e não, isso uhum. é uma das propagandas, tipo as Olimpíadas não, não fazem batota chegar. Não é batota, ela, ela yeah. acabou as regras, quebrou as yeah. regras, estás yeah. a ver? Yeah. E até teve sorte, porque isso vi que vai de um mês até não sei quantos anos, já não tenho bem certeza, e ela yeah. teve um mês, ela até tem sorte que se. Bobear e ainda pode até participar na, nas fases finais das Olimpíadas, yeah. dos estágio se for Esta escolhida feita. agora, né? mas nesta Mas já viste ela já ficar das... manchada por isso, estás a ver? Lembra por, porque, a por começar isso, começar. Não isso, isso. Ver? ela é jovem, yeah. ela agora só tem que continuar a rebentar, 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 rebentar. Que sim como uma mansão. Um... Yeah, não lição. só para ela, mas com os outros que estão a vir também. Yeah. Do por... mesmo background que ela está yeah. a ver. Exatamente, porque ela agora pode pegar nisso também, até fazer mesmo uma propaganda à volta disso, porque ela sumiu. Então ela agora pode pegar nesse erro. E fazer, olha lá está, iluminar muitas pessoas estão estão vindo do mesmo sítio que ela, uhum. pessoas que estão a passar as cenas que ela, ou que não passaram, ou que podem vir passar, estás a ver? E servir como exemplo, servir como inspiração e, uhum. e toma tá lá da cá. E é assim que tu, tipo, às vezes não tens ninguém à tua volta, estás a ver? Era como role, uhum. male, role model, mas consegues usar ela mesmo, porque ela passou yeah, e pode. ela assumiu a sua responsabilidade. Yeah. Pô, não tem, não tem melhor yeah. que isso, meu. E quer tocar no o que, que, que tu isso. disseste, tipo. Ela mesmo Claro que é sempre melhor tipo, tentar, quando tu sobes nível, né? tentar sempre uhum. puxar o, o people com quem tu cresceste, ou Exato. a tua família, não sei quê, uhum. mas foi lindo mesmo que tu disseste, quando essa tua família, ou esse teu people que tu cresceste, não têm as capacidades para lidar pá, com para o nível que, lidar tu yeah. nível que tu estás, yeah. ui, deixa, deixa e vai buscar Sim. profissional. Yeah. Exatamente, yeah. e... E não é uma questão de black this, black this, não, porque tem black profissional é. em todo lado. É, mesmo a É só só procurar e, e saber achar e contra é mesmo assim. Yeah. Porque senão tu não vais progredir, yeah. tu não avanças. Estão yeah. todos tu, com a mesma yeah. mentalidade? e yeah, yeah, tu até podes estar aqui, mas se o teu time está aqui, então tu. O hum. teu nível é esse. As pessoas que tu carregas à tua volta. De alguma maneira vão-te falhar, vão-te sempre falhar, vão arranjar uma maneira, nem que for para boicotar, ou vão-te falhar. Às vezes até nem fazem de propósito, estás a ver? Mesmo não, por não terem aquela experiência e não terem a ah, não têm capacidade. Não têm as capacidades. Yeah. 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 É tão simples yeah. como isso, não têm mesmo as capacidades, estás yeah. a ver? Yeah. Yeah. Não, é verdade. Eu concordo com isso. Eu, ela, no caso dela, tipo, eu acho que ela está mesmo ainda bem presa na. Né, né. No, no no meio dela, no meio dela tá a ver? tu consegues ver na, na essência dela uhum. na maneira como ela fala na maneira de estar ela teve um não sei que prémio que ela foi receber e no discurso dela ela diz mesmo ah não, não importa a cor do meu cabelo não importa o comprimento das minhas unhas o que importa é que eu hum, o talento e yeah, eu tenho talento. Eu, concordo. Eu, concordo. eu concordo eu também eu concordo e, também, também. Ela Mas, não tem que estar aqui yeah. toda é muito em. Yeah. também plenamente. Não, yeah, é não. o estilo dela, é o estilo yeah. dela. Aquilo yeah. O que importa é o yeah. talento. Sem dúvida. Mas eu acho que, tipo, o ambiente onde ela está, eu acho que foi. foi acho que, que teve muito a ver. É, esse erro que ela cometeu, eu acho que teve muito a ver com o ambiente Sim, onde ela eu ainda também. está. Sim, assim. Sim yeah. também, também consigo ver e isso. Eu acho que também tipo, consigo quando, ver tu, isso. Quando, tu, quando tu começas a, tipo, yeah, conquistar certos patamares, uh -huh. né? tu tens mesmo que começar a descartar certas cenas é, da tua vida, é. senão fica quase impossível tu é tipo como tu costumas dizer ficas a apanhar água com cesto, né é? Hum. cesto furado yeah. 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 yeah, yeah. tipo, ficas a remar ali contra a maré, porque hum. tipo tu estás no meio de uma cena e, mas estás a tentar buscar yeah. mas é onde eu digo, vez. volta ao uh, ponto do princípio, essa cena de de meu, mais uma vez estás a ver porque ela, ela tem 20 anos, ela só conhece aquele meio. Yeah. Onde é que estão os mais velhos? Onde é que Exatamente. estão os, os conselheiros? Onde é que estão yeah. Pá, onde é que está o apoio? Meu, onde é que estão as pessoas que vão dizer? Olha, não a partir de hoje, esse mama aqui não é. Yeah. Tu estás nesse nível, faz-me ver porque às vezes, pô, eu só conheço esse meu meio. Eu não conheço mais meu meio. Yeah. Então, tu disseste, ó, oh, só aqui, ó, oh, agora subiste, tens que bazar. Nós a crescer, a nossa, primeira, a nossa primeira reação é logo ficar na defensiva, eu não posso me vender, eu não vou me vender, Exatamente. eu tenho que estar aqui, eu não, eu cresci Mas aqui e vou ficar é aqui, vendeira. sim, só que tipo, é, é aquela cena que nós não yeah. sabemos, estás a ver, nós estamos tão agarrados ali, e depois é, é, é aquilo que a gente sabe, aquilo que a gente aprende a crescer, então fica-te muito imprimido, que se alguém te diz uma cena, a tua reação logo, não, eu não sou vendido. Só que a questão não é ser vendido, só que alguém tem que ter alguém que me faça entender yeah. que eu não estou a ser vendido, yeah. porque eu sozinho não consigo chegar lá. E depois eu tenho, somos, vamos dizer, somos 4, 5, 8, whatever, né? E eu sou a única pessoa que toma sobressai e de repente digo, não, começo a olhar, né? Eu estou a ver mesmo que isso aqui não está-me a fazer bem, não sei o que, não sei o que. E todo o resto pensa diferente, então eu começo -me a questionar: hum, não, se calhar eu estou okay. tripping, como eu yeah. disse, I'm tripping, yeah. man yeah. Então, estou a ser mesmo feito, estou a deixar Sim, os meus. Exatamente. Não, não é questão, estás a ver? É questão mesmo. É uma questão de evoluir-te. Claro. Ficas com aquele lugar, aquele sentimento. Ficas com aquele. A... na tua vida É mesmo, e aí onde é que vem a alta sabotagem? A alta sabotagem, pessoal, vão lá checar vão episódio lá chegar, 7. A boia e a boia. Aliás, que o último episódio também sabia que era episódio 14. É aqui, são metralhidões. Uau! Estás a ficar melhor de memória! Yeah, yeah. Mas, pronto, <laughs> a ver, mas é aí onde é que a gente precisa a crescer. Uhum. Aquela pessoa que já passou, que sabe da vida, que já passou, já caiu. Que quando tu me vies me dar esse conselho, eu também vou conseguir ver nos teus olhos. Tu sabes daquilo que estás a falar. Yeah. Então uhum. fica mais fácil de eu entender, estás a ver? Uhum. Yeah. Porque eu sozinho não chego lá, não sei que vou caindo, vou caindo até aprender. Yeah. E às vezes cai, é muitas vezes tarde. Que fica tarde, estás yeah. a ver? Eu acredito que depois dessa queda aqui, muita oh, coisa vai mudar. Me, eu também. Porque mas, a mim, não. o pai eu acho eu e é vai me irritou mesmo foi esse, essas pessoas que já estão num certo nível, uh -huh. que tipo, em vez de estarem mesmo ali a aconselhar a miúda a dizer, olha, epá, tens... mas também não sabes calhar, se calhar por detrás. isso é só um apoio online. Porque a mãe dela faleceu e não sei o que é querem dar aquele apoio uh -huh. online. Mas tu não sabes por trás, se calhar, às vezes, yeah, às podem vezes, estar ali. Pô, Só que eu, espero gente, que eu espero bem yeah. que sim Porque as uhum. mensagens que eu tive a ver De, de algumas celebridades uhum. não Tipo nem te dá aquela Mas é isso que eu ia dizer yeah. que yeah. Só que as vezes também Pela uma mensagem tu yeah. consegues ver mais ou menos sim Eu consigo mas entender é. vocês é. as duas yeah. Porque quando disseste yeah. a primeira vez Eu não vi, por acaso não vi quando, yeah. Eu também não vi, Vai, mas vi, isso estás a dizer vi, vi. Olha, do momento que essa miúda ganhou os 100 metros, a Viola Davis começou a postar no Instagram dela. Yeah. Sim sí, senhora, well done e não sei o quê, bababá. eá, yeah, boom. Yeah. Aconteceu esse mamba, ela também postou e não sei o quê, tipo, e yeah, e tu não vês... Epá, yeah, tu vês mais o pittiness, mais o... Como é que se diz? Uh... A pena. A pena, estás a, é. yeah. a ver? Em vez de... Não, epá, olha, foi um erro e não sei o quê mais bola para frente, bora, não sei que. Yeah. eu não, acho, olha, antes de, antes, é que ela... antes de subir, eu ia dizer, eu acho que isso é bem importante. Aquilo que, que, que eu estava a dizer, que tipo foi uma que eles estão tipo, a ver isso como uma injustiça. Tipo, ia, tipo, yeah, okay. yeah, Resumindo, a minha ideia é que foi um erro, foi um erro. Ia yeah. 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 yeah, eu. Foi um erro, foi um erro. Não tem aqui nada a ver se fosse um branco, se fosse quem fosse. E o mesmo tratamento. Tentaram, tentaram. tentaram com fazer compara compara Comparações com Marco Felf que não tem nada a ver. Porque o Michael Phelps uh, Phelps. Phelps? Ah, yeah. oh, eu pensei Phelps. que foi Phelps. Yeah, Phelps. Ok. O nadador. Michael. Ele. Depois de uns meses de, das Olimpíadas, ele foi apanhado com. Como é que chama O bong? O. Opa, o waterpipe. Casimbo. Mm -hmm. Cachimbo, é. Não, não é Cachimbo. É, não? Opa, whatever. It's o yeah. waterpipe. Yeah. Espuma, uhum. E estavam aqueles. Aquele. É, é, é tipo xixa, né? Que, eu, uma pequenininha que faz bagulho de xixa. Não, que faz bagulho de xixa, né? O uh, tutututu. Uh, uh, uh. Então. Vá, não é xixa, aquilo é uma Já cozinha, né? Mas bem. faz, faz bagulho de xixa. Então. Não, xixa, né? É de novo. Como é que é? Como é que, é? Como é que é? Olha, eu falei isso que está na câmera, amor. É aí é, que depois de fazer screenshot, ficou... Viu as sensações do memes. Mas, anyways. Então, vamos voltar nesse pipe. Não. É uma beca de diferente. Tem né? água aquilo? Tem água, mas. Eu estou a dizer, faz bagulho assim. oh, Então yeah. vocês também têm é um beca... extra. Não, é. não, não é nesse é assim extra, mas é uma beca de friend. É o que sentido. Vamos discutir isto agora. Aquilo é um é de é uma é beca de cachimbo. Vá. Já não, não, não. O é um nome ninguém também. sabe, também não vou falar. Mas é, que não é, que... é cachimbo. Não, o que me faz entender. Não, cachimbo é muito mais pequeno. É, é, é. Aquilo é. é tipo um bowl, estás a ver? É, é tipo um bowl, estás a ver é, acho que é um bongo que nem o é, é um bongo? É, é Sim, não, eu não sei Mas em português não sei. Pá, não fumo o nosso fumador? Eu também não sei.

mas já, pronto, a teste Se fizer um teste a fumar charuto tu vai acusar, não? Claro que vai, claro claro, que vai, claro, que vai, que vai acusar que é. Não, não, não é que tem. É, é. é, é. Se eu fosse o I também das Olimpíadas a correr ali hoje. vai acusar. É, é, substância. é. substância. Tem é nicotina, tem uma Areva que tem lá. Aquele é que tabaco. E. Não se pode fumar cigarro, o Wicca. Não, eu acho que também não. Nem podes beber álcool a swea não pode beber lá okay, não pode yeah. ninguém se é dista não yeah. pode ok muitos tempos sim é yeah, acho que não acho não que não acho que não é esportista acho que não acho que não muitos tempos também já lavam yeah, mas, mesmo mas é acho isso. que ninguém deveria yeah. saber mas já lavam sei mais já anyway mas já como eu estava a dizer queria ter comparado com Michael Phelps yeah Phelps <laughs> Porque yeah, viram ele com o bong e não sei o quê. Então estavam um tipo naquela... Ah, esse também foi uma weed. Uhum. E, e não perdeu as medalhas. <laughs> conseguiu ainda ir nas Olimpíadas. Blá, blá, blá. Mas isso não tem nada a ver. O Explica lá porquê. Yeah. Uhum. Porque o Wii foi apanhado meses depois das Olimpíadas terem acontecido. Uhum. Yeah. E ela foi desqualificada porque foi, tem, na, não yeah. tem, foi nas yeah. provas. Yeah. Não tem nada a ver. Vocês, nada vocês nada estão a ver. querer vir puxar... Tentar trazer esse narrativo Motivos, de racismo, racismo yeah. que não tem nada não, não a ver. Nada yeah, a ver. Não. É, não, não existe. E há este racismo, numa ver, não existe. Não, nada a ver. Mas. Mas estão mesmo a querer puxar não. mesmo. Não tem mais. Ah, porque ele é black. Não. Ah, porque ninguém yeah, é, se não, fosse não. uma branca, ia ser diferente. Não, não, depois tem. foram não, buscar não esse do nadador. Não, vocês estão. Yeah, bem, é, bem, é, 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 é. Quantos brancos já foram desqualificados porque. Quantos? Eu yeah, também não sei quantos? Eu não sei ah, também <laughs> yeah, Eu esse também é, não mas sei quantos? Vou mesmo fazer research mesmo Para pôr aí mesmo <risos> yeah, <risos> Mas falaste quantos, quantos é porque me esperou, né? <risos> Uau <risos> Vocês hoje <laughs> mesmo, ameaçam, ah, está tudo bem. É por isso que eu perguntei. Tu falaste tá com uma bem. certeza. Não, é, pensei que são alguns. Que já tem, tem alguns. Não. não, eu não conheço Mude, muitos. Eu não, também, eu não, conheço, eu não conheço muitos. É, eu, nem eu devo conhecer muitos. um assim que vim na televisão a passar e disse se foi desqualificado ou outro, assim, vai. Não conheço muitos. Eu conheço alguns de black. Conheço aquela daqui em Inglaterra, conheço não. a dama. Aquilo o, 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 tá o I, tá o nhoco-nhoco o I. Tá tá não, é um fato. É, um fato, eu não estou de Dandagrino. Mas, mas tem brancos. Então os meninos gostam bem de dar nesse mambo de. Como é que se chama? steroids, Esteroides, já. Imagino, já. Pá, pá. Assim, de repente, não vejo assim. Eu não sei, mas agora que tu tocaste no steroids com certeza. Tem Sim, já o quê? Já deve ter algo. Mas já, mas nada a ver, meu. Mas anyway, é, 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 yeah, yeah, yeah. Estou mesmo a agora estava aqui o O, o, o Sam também não teve um desses escândalos não, few years não. back? Sam é ele chato. Are you sure? Yeah. E, eu digo dedicado, e digo mais. mais. E eu digo mais. Antigamente, se calhar, até devia ter esses brancos assim que estás a dizer, não né? Mas é antigamente. Hoje em dia é mais, é mais black. Que eu, que eu me recordo, né Que eu lembro assim. Uhum. Não lembro é muitos brancos assim. Ok. E yeah, anyways mas depois vê, mete aí. Yeah. Yeah. Mete aí alguns também para equilibrar a balança. Um coche. é. <laughs> <laughs> Yeah, mas pronto, yeah. mas yeah, essa cena aí de racismo não sei o que esquece. Yeah, não, não, isso aqui na é, yeah. Mas voltando àquele ponto que estavas a fazer, a cena de que as pessoas às vezes quando falam com aquela pena, estás a ver? Eu acho que isso também é um, uma, um. vale a pena falar porque isso faz com que as pessoas estão de fora, estás a ver? Porque a NetAube é tipo assim, é, é tudo na onda. Hum. É, Cria-se uma onda yeah. e toda a gente. Uou, oh, yeah. olha a onda, ei, ei, yeah. estás a ver? <laughs> É assim, yeah. E eu acho que é, é bom as pessoas começarem a parar dessa cena de, de pena. Principalmente nós blacks que, que somos muito big zone, somos rígidos, somos fortes, emocionalmente rígidos e não nos deixamos de ir abaixo não sei quê. Então eu acho que tem que ser sempre, temos que pegar essa narrativa até nos momentos mais fracos, né? Porque é assim: se começa uma onda de pena, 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 o que fica é pena. E quando tem muita pena, o que faz é o quê? Estás é, é a passar a mão na cabeça. Mm -hmm. E quando passas a mão na cabeça, tu não estás a dar a oportunidade àquela pessoa de aprender com o seu erro. Crescer. Crescer, estás a ver? Estás a dizer que, ah, it's ok, está-se bem, yeah. olha, não passa nada, aconteceu. Olha, é racismo, yeah. Oh, yeah, é porque és black, yeah. né? se é, yeah, começar a matar esse porque, é porque Se ela não fosse a miúda que é, desculpa, uhum, só disse, né? uhum. se ela não fosse essa miúda que ela é, por acaso, ela ia tá nessa na verdade é, é isso que eu estou dizer, é, é por isso que muitos caem do... nisso, é por isso yeah, que eu tiro-lhe o chapéu. Eu tiro-lhe o, o chapéu porque ela, mesmo sendo cute, vês mesmo, ela falar no vídeo dela, está ali com uma serenidade mesmo total, Consegue ver uma miudinha, não está ali toda coisa, nada disso. E ela simplesmente, na simplicidade dela, ela sumiu a sua culpa, sumiu a responsabilidade. E disse mesmo é o que é yeah. bola para frente, estás yeah. a ver? Então acho que isso é que tem que ser o foco, estás a ver? É ver, aconteceu, não vamos aqui esconder e, e ficar tipo yeah, e tentar pintar bonito porque yeah. é black, né, Pia, yeah. amor Porque aí só estás a dizer que tu lá está, não gostas de encarar a verdade, se tu não encaras a verdade. Tu estás a, a, a matar a oportunidade que tu tens para aprender com os teus erros. Yeah, e isso só faz me com me que amanhã vais cair lá outra vez. Yeah, yeah. Nunca vais cair. Não assumiste. Se yeah. tu não assumiste, tu não aprendes, não aprendes, não, yeah. aprendes, não consegues aprender sem assumir. Yeah. Tá -se a ver? Porque assumir é encarar. E se mm -hmm. tu não encaras, desde debaixo do tapete, amanhã vem outra vez. Não tem me leção, não aprendeste nada. Yeah, é a mesma né. cena, estás a ver? Então é, não é falar mal, não é cair em cima, claro, é simplesmente que... ser um bom. Como dizem o homem, estás a ver um pai e uma mãe. A mãe normalmente é mais pacata, é aquela coisa de nurture. Nurtura isso. estás a ver? É mais pela nurtura. O pai é já pela disciplina. Então, uhum. como raça, estás a ver quando essas cenas acontecem? É saber dar os dois, a tá ver? Trazer a disciplina e depois brincar também da nurture mesmo yeah. para equilibrar as cenas, para a pessoa saber que, aí, yeah, falhei, mas não vais sentir que aquela. aquela Aquele sentimento de culpa que vais abaixo e não sobes mais, porque Sim. visto que a tua comunidade também teve lá te apoiar. Hum. Mas de apoiar não é dizer só, ah, não. Passar é, é, a mão na cabeça e, e não assumir. Os factos, estás a ver? Yeah. Dizem, não, só te fizeram isso porque és black. Ou só te aconteceu a ti o outro visto o Phelps, não sei o quê. Não, não, não. É como se, Não pode, É meu. como se. Eu disse e vou continuar yeah. a dizer: mentalidade de vítima. Yeah. Yeah. Desculpa, yeah. ainda yeah. tem muito assim. Yeah, isso é verdade. Muito. Isso é verdade. E depois ficam, ah, não, não podes falar isso. nem. Eu. Não, vou continuar a falar porque yeah. ainda tem muita mentalidade de vítima. Yeah, é verdade. Vocês não querem encarar a é verdade, meu. Yeah. E estamos a começar a cair nesse mambo de tipo, mesmo a nossa luta hoje em dia, se vocês repararem, tipo, estamos nos a pôr nessa posição, tipo, em vez de lutarmos mesmo, como é que eu posso explicar esse mamo? Tipo, em vez de estarmos a lutar, estás a ver. É para, yeah, de, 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 de peito para frente, peito para a frente, hum, frente yeah. estamos a lutar numa de. numa de. Até de vitimização. Mas lá está, ver, é como, como a disse. E estranho, o que tu estás a dizer? Yeah. O que vocês dois acabaram de dizer é o quê? resume se uma coisa? Isso não é luta, ninguém está a, yeah, yeah. tá a lutar. E sabes yeah. porquê? Porque lutar é árduo. Yeah. Porque yeah. lutar é encarar a verdade. Yeah. Lutar é fazer changes, yeah. é fazer mudanças. Ninguém quer fazer mudança, porque fazer mudança. Xô. custa é trabalho é trabalho tá tu tens que é. conseguir te olhar no espelho e conseguires apanhar os teus defeitos e queres trabalhar nos teus defeitos ah, aceitá-los em primeiro lugar é. primeiro, olha é. mesmo em primeiro mesmo lugar aceitar, é aceitar. E, exatamente é. ou poderes trabalhar nos teus defeitos ninguém quer fazer isso porque ah, por dói é. então como é que eu vou olhar para mim eu, eu, sou só um olhar espelho, é. vai. eu sou um vaidoso eu é. sou um vaidoso vou olhar no espelho e vou dizer que nada é tu afinal é assim assim assim, é. assim. É. o quê uhum. não não pode, estás a ver? Yeah. Eu nunca vou aceitar isso, porquê? Não estou a viver a minha verdade. Não quero lutar. A assim cena mesmo não quero lutar. E depois o que é que acontece? Não queres lutar, mas queres reclamar. Ah, e quando reclamas, tu estás a esperar que o outro venha e faça a tua luta. Uh -huh. Olha, isso é. Olha, agora yeah. mesmo, agora aqui, vou, vou mesmo pintar nos meus feelings. Porque assim, uh -huh. tu não podes mesmo esperar que o outro venha fazer a tua luta. Porque ah, se pois. tu dizes que estás ok. Para o outro vir lutar por ti, tu estás a pôr a tua, a tua vida na mão, na mão do, do outro. outro. Então Yo. tu não tens direito nenhum. Tu és um pedinte <laughs> e vais continuar a ser um pedinte. Uau! Não, a, é vida é assim, a vida é sim, é meu. Não, é vida assim, a vida é sim. E isso aqui nem estou a falar de raça nem nada. Não, Pô, é. Começamos desse todo ponto, todo. A ver? É. Isso é toda a gente. Tu se queres liberdade, as pessoas dizem-me, ah, eu quero ter liberdade, liberdade social, liberdade financeira, liberdade, liberdade. Tu se queres liberdade, tu tens que buscar muitas responsabilidades. Hum. A liberdade vem assim, porque quanto mais responsabilidades vais buscar na tua vida, mais tu sobes a tua fasquia e levas ah, a tua pois. fasquia. Quanto mais tu sobes, mais liberdade tu tens. Ah, Parece que não, mas tens. Mas mais responsabilidade também e, tens. Exatamente, claro, mais liberdade, é yeah. é. liberdade é mesmo isso. Liberdade é mesmo isso. E só aí é que tu vais também saber lidar com a liberdade, quando também tens muitas responsabilidades. Aí é que vais ser uma pessoa justa. Por, uhum. por exemplo, estás a ver? Não vais ser um ditador. Porque se eu chega aqui amanhã e, ponto, é aquela coisa que dizem muito, né? Venho. E tenho um tio lá em África que é pá, um milionário, não sei o que caiu-me uma fortuna nas mãos. Eu não trabalhei para essa fortuna, eu não sei o que é essa fortuna, não ah, tem valor dentro dessa fortuna, fortuna. Foi tudo mudado a mim. Ela tem que preocupar contigo vou preocupar contigo. contigo ah, porquê? Se eu não conheço esse tio, eu não conheço a tua vida, não eu não conheço a tua também. Então, porquê que eu tenho que preocupar com a tua? Né? Pior, estás a ver, tá a, a gente tem que passar, a gente tem que temos que passar responsabilidades. Quanto mais tu fores buscar mas tu vais subir. E a vida é assim, estás a ver? Só que as pessoas não querem, porque a responsabilidade, mais uma vez, é trabalho. Ah, e quem pois. quer, trabalhar? Ah, quem quer trabalhar? Eu só quero estar sentado é aqui. É Como tu costumas dizer, as pessoas querem querem os louros, mas não querem. Como é que costumas dizer? Não querem coisas, os seus deveres. Costumas sempre dar uma dica assim: dos deveres e louros. Uh, as seus deveres. Yeah. Yeah, okay. Okay, yeah, yeah. Yeah, whatever. Mas é isso é um grande ponto mesmo. Isso é um grande ponto, Por isso, pá pessoal, quem quer mesmo liberdade, como diz, vai à luta, porque ela está aí. Uhum. Ela está aí, meu. Ela está aí. Isso e e, e não, vou, não vou muito longe. Eu próprio hoje estou num dilema. Que estou num dilema entre uma coisa que eu quero. Uhum. E eu sei poder ir buscar essa cena que eu quero. Eu tenho que lidar com essa cena aqui não é má, simplesmente é trabalho, estás uhum. a ver é árduo é, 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 lá está, subir a fasquia yeah. então é, e é, é, que às vezes eu fico naquela fogo, consigo ver já aquela cena à distância, ainda nem comecei, mas já estou a ver a cena à distância, estás a ver e às vezes dá-me aquela, e fogo fica lá longe, estás a ver mas depois eu, eu ao mesmo tempo digo, não, mas isto aqui só acontece se eu abraçar essa cena claro. aqui, então, quero mesmo yourself. isso? se eu quiser, vou abraçar se eu não abraçar isso, então quer dizer que eu não quero isto ah, assim pois. tão bad como eu digo que quero. É só yeah. a boca para fora, estás a ver? Yeah. Porque nas ações não quero realmente. Yeah. Isso é errar mesmo, é só arcar com as consequências. Seguiu o exemplo yeah. das Chakari Shakari. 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 Não, nah, foi a Gana próprio, curtir mesmo. Olha, yeah. eu vi ela mesmo, senti-me já que lhe conhece e tudo, meu. vou tu ver mesmo. Não, senti ganha connections de, mesmo desde, desde com ela, meu Desde o primeiro dia, yeah. dia que eu vi ela, quando ela estava tá a falar dessa cena das unhas, do cabelo dela, não sei o yeah. quê, eu também curti mesmo boa dela, porque vê-se mesmo que ela é real. Yeah. Yeah, yeah. Ela yeah. E, e, e depois é aquela cena, por mais que ela tem aquele cabelo e aquelas unhas, as pessoas gostam muito de pintar o lado vratia, estás a ver? Mas eu, pelo menos, eu não sei se ela é vratia ou não, porque ali também ela estava a pedir desculpas, então a postura hum. é sempre diferente. Mas eu gostei, ela falou na boa, não falou hum. sem atitude, sem querer mostrar que é gueto. Hum. Falou nas calmas, estás a ver? Então, já, yeah, conectei com ela mesmo. Porque tu, tu podes sair de lá, mas não quer dizer que tens que estar aqui a bater, a pintar uma imagem, que you know? Yeah, soube yeah. estar ali, pedi a sua desculpa falou tal, nas calmas mesmo mm. yeah. digam lá o que é que acham quais são as vossas opiniões né? concordam não concordo, com ela não injustiça. concordam yeah. acham que foi injustiça, não foi qual mm. é o vosso ponto de vista uh, coisas novas que, pronto, que ninguém abordou aqui se vocês estiverem em casa, metem aí nos comentários também gostaria de saber, yeah. informar melhor e pronto, já sabem como é que é todas as segundas-feiras da Slum Show, estamos aí Foi o E epa, é aquela base, estamos aí pessoal, estamos aí, estamos aí. É aquela base, é aquela base. Por isso já sabem como é que é, pessoal. Mais uma segunda-feira, estamos aqui. Vamos levar fasquia a ah, ah, embora Pá, liberdade, né? Responsabilidade, mão a mão, um não anda sem o outro. Huh? Se não, isso é que é cheating. Isso é que é isso é que é batota, não? Então, liberdade só assim, sem responsabilidade. Fala, né? Se isso não for batota, alguém tem que me dizer qual é essa? Qual é essa? 15. Mas ela nem fez batota. Ah, agora 15. Eu não disse, não, claro. não disse que ela ah, fez batota? Não, eu disse isso sim é que seria batota. Ah, ok. Eu também tipo já abasaram, tô a bazar, não estou sozinho. Caga do que 15, 15. É, pá, o slam show, o pessoal já sabe como é que é. Vossos House five Slums, todos os dias, todas as segundas, todos os dias. Só sei é todos niões. os dias. Yeah. <laughs> <laughs> ah, também, mas para não que yeah. né? yeah. <laughs> Não, isso aqui já é a falar, né? Tá. Olha, eu digo mesmo, eu curto esse beat. hoje em dia, eu uma, duas, <laughs> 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 wow. yeah. Vibes, vibes. Não é vibes. vibes. <laughs> É uma pessoa que já sabe como é que é. Todas as minhas festas, estamos aqui. Jesse Sanchez, Mira, Polyglot, Multitalented, bone oh, yeah. Gago, raised in the slums, <laughs> achei yeah, do nugget, criado nas barracas. Quando é que alguém vai chegar aqui com o dunha também? Já profiou uma peruca assim também? Never! Shit! you mad? Never! I don't sing never. I will say that. I will say never. I, I would say never. <laughs> say, you never <laughs> catch me on one. Já estou criado, eu estou o tema, vou pôr mais um bico. Você é criança, já esquece, esquece, esquece. Não, mas é verdade, no, eu, não eu, sair, tipo, eu nunca vou me ah, é, apanhar não. com uma peruca. Never ah, say never. Nunca ah, na vida. Okay. Okay. Ah. Eu, então. prefiro, eu prefiro. Prefiro a na careca. Ah, oh, ué. Sim. Irmã minha então, assim. Quem yeah. fala a verdade não merece castilo, yeah. tá vendo? É, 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 não é o um meu estilo, yeah. eu, <laughs> faço o <vocês risos> que vocês quiserem na vossa vida. Não é o um meu estilo. Não é o um estilo. Jessy, tá, qual é? A tua? Se me deixasse, assim, eu por aí, ó, um pequeno, assim. Experimentar coisas novas, mudar de visual, e yeah. Isso vale a pena uma é zumbi. <laughs> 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 é. Tira já o lado com o outro episódio. Como assim como Não sei, tipo, eu hum. gosto bem do meu cabelo, né? eu, tipo mas eu também gostaria bem de tentar tu... um corte assim bem, bem... bem... Mas já cortaste o cabelo? Nem, mas já, já não, não passaste essa capa? Não, eu estou a dizer... Não, tem que ser o ah, falso, o falso, falso Batman. Eu não quero falar sobre isso com vocês porque eu já, não dá. Não, não, não. Tá aqui. Fala, eu, né? eu também gosto de cabelo é. curto e houve uma altura que eu só andava com um Bobs, Sim, mas eu, eu cortava o cabelo. Eu quero, eu quero mas alternar. Já foi uma etapa, estás a ver? já passou. Não, não, a mim eu não curti bem essa etapa. Ah, ok. Eu <laughs> quero experimentar os diferentes. ela está crescendo como a Shakari, que ah, yeah. um yeah. é de cor de laranja também. Yeah. É. É. depende <laughs> do tempo né cor de rosa. É, depende do tempo. Por que não? Sim, todo Olha, para combinar com os teus fones, aqui fica mesmo um show. Castor Pandoro. O que é isso,